Fala galera, aqui é Matheus. É o que eu tô dizendo aqui hoje. Mais um jogo de Tom Corredor aqui pro canal. Bem, hoje a gente vai fazer. A gente vai tentar fazer uma corrida diária, né? Que tem ali. A gente vai fazer uma corrida diária. Aí no Tom Corrida do Ouro. Tá? Então vamos jogar aí. Pera pessoal, um pontinho já volto. Ok, gente, tô aqui de volta. Bem, mas eu quero jogar com um personagem. Pessoal, primeiro deixa eu fazer. Ok, vamos pra corrida. Tipo pensando aqui, acho que deve ser essa coisa diária aqui. Outro tempo, ó. Tem fácil, médio e difícil. Não, mas muito tá no fácil. Mas vamos escolher um personagem que eu não quero correr hoje lá não. Bem, vamos escolher meu personagem favorito, que é o Tom Munha. Eita, não. É aqui. Vamos lá, vamos no fácil. Aceleração e capacete. Ok, o tudo tá pronto aqui, vamos lá. Acho que vai ser bem. Olha aí. Mais rápido, a gente não pode perder o tempo, porque senão a gente perde. Mas a gente precisa com a gente. Ok, vamos só ainda. Vamos lá, rápido. Ok, será que a gente consegue? Será, mano? Isso, conseguimos. 7 dinamites pra gente. Ok, foi divertido. Vamos jogar um pouquinho no mundo. Ó, tem uns de anúncio aqui, mas eu não quero. Meu favorito do jogo. De ouro pra gente. Droga. Corte. Vamos de volta. Vamos ir abrir um cofre aí que eu ganhei da corrida. Pronto. Ok, vamos ir. Vamos ir mudando de personagem. Vamos lá. Oh, não! Rápido, rápido, rápido! Eu não posso perder! Ai, rápido! Vou me lugar! Eu ultrapassou, mano! Acho que aquela é a Ângela, né? Aquela é a Ângela! Mais rápido! Eu só ultrapassando ela! Ai, não! Rápido, mais rápido!
mano. Que droga. Cheguei em terceiro lugar. Vamos de novo. Não, porque eu cheguei em terceiro lugar. Vamos. Lá. Mas eu fico perto. Espero que eu fique perto. Espero que a gente ganhe. Eu já cheguei em terceiro lugar. Guerreiro Tom. Vamos lá. Quase chegando. Isso para poder pegar mais velocidade. Vamos lá. Eu não posso bater, porque se eu bater aí eu perco. Eu posso perder. Então chegamos em primeiro lugar. Que bom, mais um cofre, tudo abrir. Não é mais cofres, eu tô legal, cofre. Pera, deixa eu fazer um corte e já volto. Pronto, gente, voltei. Agora... Não, gente. Vamos agora mudar de personagem. PC. Que tal o Rei Tom? Que eu acho esse personagem tão bonito. Vamos. Pera, fazer uma coisa que minha mãe tá ligando. Pronto, gente. Voltei aqui. Agora vamos começar. Com o nosso gatão aí, Rei Tom. Lá, pessoal. O quê? Não! De novo não! Tem que ganhar. Rápido, rápido. Não posso bater, porque se eu bater, aí eu posso perder. Não! Droga! Meu Deus! Eu bati sem querer. Vamos lá, pessoal. Vamos, que eu tô em terceiro lugar mesmo. Com o Tom Rei. Vamos lá. Vamos. Isso! Outro bateu. Não! Ela pegou mais velocidade, meu. Rápido. Acho que já era pra mim. Acho que eu vou pegar esse lugar. Vamos. Oxi, mano. Cheguei em segundo lugar. Tá, vamos de novo. Pera, deixa eu falar. Não sei que eu vou pegar impulso. Gente, já peguei, agora eu vou pegar capacete. Puxa vida, mano, quase que eu não pegava, mas vamos lá. Peguei impulso. Pronto, gente, agora tô mais em primeiro lugar do que nunca. Vamos lá. Gente, vamos, pessoal. Vamos lá, gente, estamos em primeiro lugar. Mais rápido. Não! Ela me ultrapassou. Que? Mas como? Tenho que ir mais rápido. Isso! Ela bateu. Ok, pessoal, vamos mais rápido, porque senão eu vou perder. Rápido, todos quase chegando ali a chegada. Isso, ganhamos. Pera aí, pessoal. Ok, gente, voltei. Bem, agora vamos... Pera, vou fazer um corte aqui. Ok, pessoal, tô aqui de volta. E agora vamos fazer... Pera, deixa eu ver. Bem, vamos jogar com outro personagem. Pirata Ginger. Vamos lá. Pera, deixa eu fazer um corte aqui que eu vou assistir uma... Ok, gente, voltei. Agora vamos continuar o jogo. Vamos pegar velocidade aqui para poder ganhar dos outros. Vamos lá. Temos que ganhar dos outros, porque senão eles me ultrapassam. Eu não quero chegar em terceiro lugar. Vamos.
Mais rápido, porque senão eu vou perder. Espero que eu não perca. Tomara que eu não perco. Não, acho que eu tô muito na frente. Isso mesmo. Vamos agora pegar mais impulso. Agora eu tô ainda mais na frente. Ganhei a corrida. Tá. Então, gente, o vídeo vai ficar por aqui. Então, espero que tenham gostado. Clique em gostei, se inscreve no canal. Adeus e fui!